É isso aí, galera. Boa noite a todos. Sejam bem-vindos a mais uma live aqui no canal Android. É isso aí. Hoje, quinta-feira, dia 21 de 11 de 2019. Começando mais uma live aqui no canal. Opa! Acertei, miserável. No segundo, mano. Beleza. Coca não vale nada pra mim, entendeu? É só pra comemorar, só. Beleza, manda a coca lá, mano. Que isso? Ó, peguei aqui, ó. Esse aqui é o gravador. Aqui é o microfone do gravador. Esse negócio todo aqui na frente é o microfone. É o microfone embutido. Daí aqui, ó, é de colocar a fita. Colocar a fita. Daí quando era pra gravar, eu tinha que apertar esse botão aqui em cima, ó. Apertava esse botão aqui de REC, daí gravava. E a fita é isso daqui, ó. Eu gravava aqui nessa fita, ó, os áudios. Tá vendo? Eu tenho várias fitas dessa aqui, eu tenho umas 100 fita cassete dessa daqui, né? Com várias gravações. O que eu vou fazer primeiro? Quebra um ovo na cabeça. Não, calma. Bernardo Sudes. Calma. Mestre mandou o Chris tirar o boné. Gamer bar JP. Dança a música do coelhinho sem boné com cuaca na cabeça. Bionico rabo Team Morte. Joga Geometry Dash. Duda filha do Chris. Tira o boné. Ó. Cachorro louco do Chris. O pessoal tá falando pra mim tirar Faz o boné. Uma votação. Beleza. Games. Não, votação demora muito. Faz a live interior com o olho fechado. Não, calma, calma. Games conta terciário XD. Tira o bonézinho. Tá, vocês querem que eu tire o boné. Tá, eu vou tirar o boné, tá bom? Já que vocês estão pedindo demais pra mim tirar o boné, eu vou tirar o boné. Mas vocês querem que eu faça a live inteira sem boné? Vai ficar feio eu sem boné. Eu tiro o boné? Tá bom, vou tirar o... Mas meu cabelo tá amassado, sair, gente. Tchau, meu cabelo tá amassado, mais. Mano. Vocês querem mesmo que eu tire o boné? Careca. Eu sou careca, mano. Bionico rabo, Team Morte. Será que eu tenho o cabelo? Pera, vou clipar. Tá bom, vou tirar o boné. Vocês pediram, cachorro vocês mandaram, Chris. Eu vou tirar o boné então. Vamos lá então, tirar Emmanuel o boné. Emanuel Oliveira. Aqui. Fica sem boné. Vocês mandaram, eu vou tirar o boné Adivinha então. Vamos lá então, tirar Emmanuel o boné. Beleza, tirei o boné. O que mais vocês querem que eu faça aqui? Hã? Vai, fala pra sem mim. Careca, tá sem boné. KS, não sou careca, não. Eu tenho o cabelo. O que mais vocês querem? Cabe aqui na minha mão. Quando quer comer bichinho, com seus pezinhos ele cisca o chão. Meu piti amarelinho. Cabe aqui na minha mão, na minha mão. Quando quer comer bichinho, os seus pezinhos ele cisca o chão. Olha, ele bate as asas, ele faz piu, piu. Só tem muito medo é do galinho. Ele bate as asas, ele faz piu, piu. Mas tem muito medo é do galinho. Pelo mundo viajarei, tentando encontrar o Pokémon e com seu poder tudo transformar. Pokémon, temos que pegá-los. Pegá-los eu tentarei. Pokémon, juntos teremos que o mundo defender. Pokémon, temos que pegar. Segui, mano. Eu não sei, cara. Ah! Na Manaíba, cintura solta, na minha voeta, dança do duro,
não te canses, ará, que estou só no piezar, mueve la cabeza, tanta cuduro, vamos arriba, cintura solda, media volta, tanta cuduro, não te canto agora, que estou só no piezar, mueve la cabeza, tanta cuduro, que pode dominar la fuerza de Marques e mete por duvenas. A tesoura. Uma tesoura. Contatron e vamos entrar em contato. Vou pegar a Lana agora. Olha quem chegou. Fala, Samuquinha, seu lindo. Beleza, mano? Opa, cortei aqui. Não, cortei. Como que eu entro lá, mano? Já sei, vou pular aqui no barril aqui, ó. Ó, infinito e ali! Não, não foi. Em 29 minutos. Descreveu se eu tenho um presente pra você. Derrubei. O que, que você tem a me dar? Um vestido de noiva? Todo mundo que tá assistindo essa live aqui, muito obrigado pela presença. Amanhã estaremos de volta. Boa noite a todos. No mais nada. Fico por aqui e eu já fui. Valeu, galera. Tchau, tchau. Falou. É nóis. Tamo junto. Tchau.